jogo. Tá perdendo, tem que agressivar. Não se deixa bater. Vamos saber já já quem vai enfrentar a seleção Trips. Por enquanto, tá melhor na partida. Oi! Esse pixelzinho se pega. Se pega. Gabi de Leilani. Morante. Rasca. Na proteção, olha a trocação aqui. Rasca, vem pra cima. Olha aí, a Rasca tá no chão, hein? A Rasca acabou tomando o carrinho, tá no chão. Gohan também. Só tem agora um jogador com a bola. Arerê! A tropa da tocha vai ruxar em você! Meteu aí a torcida organizada da tropa da tocha. O cântico. Vamos embora. É, garoto. Tá bem demais, garoto. Aí ele botou uma roupinha de humilde. Aí. Botou um shortinho de 10 reais. Uma camiseta da Sulanca de 15. Pra dizer que era humilde. 9 kills. Já vai nessa humildade toda. Vamos embora, vamos. 6-1 é o jogo. Esse é o nosso jeito de ser, esse é o nosso jeito irreverente de narrar. Vem-se embora, você que não segue ainda, já segue agora, viu? Arroba ThiagoAmunTV, viu? O narrador do Free Fire trazendo o melhor para você. Simbora. Morante, tá jogando com a 12 Trum-tra-trum. Tá de carapina também. Vem na contenção o Kaique. Kaique tá mais atrás. Morante, faz desliguei, volta, tenta jogar seus companheiros por aqui. Vai até combate a qualquer momento. Olha o Arrasca aí, hein? Olha o Arrasca. Arrasca vem pra cima, cuidado, Arrasca. Para não tomar o carrinho, caiu. Caiu já o Arrasca novamente. Olha o Morante, pode ir pro chão também. Olha a tropa da tocha, olha a tropa da tocha. Olha a tropa da tocha! Mete... de linha. 7-1 é o jogo. Mete ponto pra equipe da tropa da tocha. Vai agressivando. Já procurou. Vai arranchando. Não encontrou. A Rasca tá em trocação. A Rasca pode cair pro momento. A garota no chão. Dantas já tomou. Toma lá da cá. Vai tentando ajudar. Olha aí. Tentou. A Dona tá tentando no centro. Vai pra lá. Toma lá da cá. Tome. Trum-tá-trum. Quem toma de frente, volta de lado de frente. É agora. Pra se consagrar. Pra finalizar. Pra vencer. Pra levar. Vamos que vamos. É isso! Buia! Tropa da tocha aí! 8-1, viu? Por causa de um round não foi o cara de gato. 8-1 é o jogo. Vamos pro próximo jogo. Vamos pra próxima. Vamos embora. 8-1 é o jogo. Rapaz, o que o garoto jogou? Quem é garoto? Quem é garoto aí? Cadê aí? Levanta aí, garoto. Cadê aí? Rapaz, tu joga, macho. O bicho é bravo, hein? Esse bigodinho aí, deixa eu ver esse bigodinho aí. Tá aí, tá aí, tá aí. Tá bom. Flow, não, Flow, se ele bater essa zureia aí, meu filho, sai voando. A sorte de Flow é que essa é na orelha. Se fosse mais embaixo aqui na Cacunda, era um anjo. Caído do céu. Vamos embora? Vamos embora, vamos para a próxima queda, que agora é jogo de quem tem, jogo de quem sabe, jogo de qualidade, viu? Do... Parece um satélite. 1-0 é o jogo. Vamos para a queda, viu? Jogadores já estão posicionados. Vamos embora. Vamos que vamos, hein?
Jogo estudado aí, vamos lá. Times não trocaram, né? Trames não trocaram. Estão com as mesmas equipes. Olha, o Dantas já tá no chão, hein? Dantas já tá no chão, tá pedindo perdão. Levantou, mas já tá pedindo perdão novamente. Gohan tá com inveja, foi pro chão também. Só tem o Arrasca agora. Vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima. Bandeirão! Tem que respeitar. Bem demais o Kaique, viu? Olha aí! Cadê a torcida da tropa da Toja, rapaz? 1-0. Esse Kaique, gostei, Kaique. Gostei. Esse é do meu. Quem é Kaique aí? Esse é do meu. O cara derrubou, já meteu o bandeirão, viu? Já gostei. Já gostei. Esse veio com o espírito do campeonato, que é esse, né? Esse pegou bandeirão, não. Gelo na cara. E tiro no peito, né? Que é o que mais importa, né? Capa esse não. Pegou a visão. Derrubou, bandeirou. Gohan, vamos embora. Dantas, Arrasca e Morante. Lembrando que o destaque da outra partida foi o Garou, viu? Foi o Garou? O Garou, bem demais, viu? É o Feli, faz aquele squad wipe, meu irmão. Menino que é jogo, né? Meu parceiro Salomão tá na KZN casa. Já cai. Bem demais. Gohan também. Gohan já tá no chão. Kim já foi finalizado. Gabi de Lele tá no chão também. Olha a movimentação do Medellín. 3-2. Isso aí, Medellín. Isso aí, Medellín. É isso que vocês têm que fazer. Ruxa. Vai pra cima. Vai pra cima. Já tem dois jogadores no chão. Tem o Kaique agora. Kaique, meu Deus! Olha a Medellín aí. Tem que vir desse jeito. Tem que vir querendo. Tem que vir ruxando. Movimentando. Esse negócio de ficar parando no mira não presta, não. Tem que ruxar logo mesmo. Junta os quatro, vai, ruxa de cara logo. Vai por tudo ou nada. Pega o moinho, vamos embora. Dedo na cara e gritaria. Exatamente. Usa a tática, né? Quem topar de frente ou de voltas. Vamos embora, vamos. É jogo de quem entende, jogo de quem sabe, jogo de qualidade. E lá vai o jogo mais estudado, os times pararam agora. Tá ali o Gabi Dalilê, o KZN King, Garou, o Kaique, Morante, Arrasca, Gohan e Dantas. Jogo estudado ali, né? Vamos embora, hein? Gohan sozinho ali, aí. Tomou o primeiro, o segundo. Gohan já no chão. Gohan já tá no chão. Já foi eliminado. É, menino Gohan. Tem que entrar pro jogo. Tem que querer. O Garou vem tomando vários danos por ali. O Kaique quase vai de lobby. Já tá no chão, Kaique. Vem jogando o Garou. Vem chegando na contenção. Kaique já tá no chão também. Conjuntamente com a Gabi. Olha o Dantas. Foi pro chão. O que o menino Garou tá jogando não é brincadeira, não, velho. O que o Garou tá jogando não é brincadeira, não. Só tem uma rasca. Só tem uma rasca. Vai pra cima. Vai pra cima. Vai pra cima. O Arrasca tá ali. Tá na 2x1. Pontinha do pé. Tá na pontinha do pé. Sabe que qualquer passo em falso aí dá ruim pra ele, viu? Vai pra cima. Olha o Garou. Deixa no Garou. Garou. Tenta subir o capa dos deuses. Tá só pegando o pré-fire. Vai por cima. Vai pra cima, Garou. Vai pra cima, Garou. Olha o Garou aí. Desceu. Vai pra um lado. Vai pro outro. Vai. A movimentação mais difícil. Tomou, hein? Só tem agora o King. Ajoelhou. Pra ajudar ele. O King tá de costa. Ajudou. Olha aí, meu Deus do céu! 2x1. O time aí do... O time da Tocha aí, que tá com a torcida ali do lado, tá empolgando os meninos ali, viu? Tá no jogo. Vamos embora. Que é o jogo de quem entende, jogo de quem sabe, jogo de qualidade só aqui, viu? Lá vem eles. Olha a trocação aí, hein? Corta pra 18.
corta pra 18. Trocação agora nesse exato momento. Vamos que vamos. Olha o King, quase caiu, quase deu ruim. A Gabi já vai na movimentação. Backstill tenta se sair dali. Vai ter que relar aquele kitzinho de cria. O Morante já tá no chão. Já tem o jogador da tropa também no chão. Olha o Tanta no chão também novamente. Tem dois jogadores, meu Deus do céu. Agora só tem uma rasca. Vai pra cima, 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 deitou. Vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima. Tem que pegar ele, tem que pegar ele. Olha agora, o Rasca tá na movimentação. Backstill, sentindo o Fallen Hat. Ativou o modo Ronaldo Gaúcho, mas não deu! 3-1 é o jogo. Garou 6 abates, Kaique 1 abate, Gabi Dalilei vai com 3 abates, Kazene King com 3 abates. Do outro lado, Morante vai fazendo 1 kill, o Arrasca ainda nenhuma, Gohan nenhuma e o Dantas com 5. Carregando o time, né? Vamos embora. Tá bem demais o garoto. Menino garoto, tá bem demais. Vamos acompanhando por aqui. Aquele momento em que as equipes ali vão se estudando. Porém, eu tô achando que a equipe da Medellín tá querendo propor mais jogo, né? Até porque tá perdendo. Tem que agressivar mais mesmo. Tá segurando um pouco, deixando os caras jogar pra depois fazer alguma atitude. E não tá dando certo. Enquanto tá na vantagem o time da Tropa da Tocha. Vão mantendo ali o jogo, segurando, estudando. Olha o Garou. Garou, já vendo a movimentação backstill. Ih, rapaz. Olha aí, hein. Derrubaram o Garou, a Gabi. Olha o Arrasca. Arrasca contra o Garou. Arrasca contra o Garou. Olha o Arrasca aí fazendo a diferença, hein. Derrubou dois jogadores, só tem o Kaique agora de pé. Corta pro Kaique. Corta pro Kaique. Meu Deus do céu. E agora? Será que o Kaique vai salvar? Não vai conseguir. Derrubou primeiro. Olha, mas não deu. 3-2 ao jogo. Olha, olha. Acordou o time da Medellín. Né? Tá buscando, tá querendo. Vamos embora. Tropa do Tocha aí. Quadro de abates, o Arrasca agora acordou, fez logo 2 abates, né, pra se ligar, né? Só falta o Gohan entrar um pouco no jogo e o time encaixar. 3-2. Ainda dá pra buscar. Vamos embora, que aqui é jogo de quem entende, jogo de quem sabe, jogo de qualidade, viu? O Garou agora, ele foi muito afoito, acabou dando ruim pra ele. Eu acho que a Gabi tava junto com ele também. Deu ruim pros dois ali, contra o Arrasca. E o Gohan não entrou no jogo, o Gohan, né? Ainda nada, tá dormindo um pouco. 582 partidas, nenhum kill ainda. Tela ele aqui rapidinho. O meu Arrasca tenta subir o capa dos deuses. O King já tá no chão. O Arrasca ativou o modo pernas pra quem quer. Mas não conseguiu sair. Olha a trocação, hein? Olha a trocação. Até o Gohan já levou 2. Já tá no chão também. 2-2. É um 2-2. Quem vai levar melhor? Quem vai levar melhor? 1x1 agora, hein? 1x1 ao jogo. 1x1 de cria. 1x1 de cria, mas aí ajudou aqui o Garou. Vai ficar um 2x1. Garou mais uma vez fazendo a diferença do time dele, hein? 7 abates. Bem demais o menino Garou, hein? Garou. Bem demais, hein? Tá jogando calmo, tranquilo. Tranquilo, relaxado. Né? Relaxado, mas tá jogando em casa. E rushando que nem louco também, né? Bem demais. Dentro, com os dedos aqui, o menino é ligeiro. Tá sabendo administrar, né? Tá sabendo as horas certas de agir. Sim, sim, sim. Garou, 7 abates. Kaique, 4 abates. Gabi e o King, 3 abates. Do lado da Medellín. Morante, Arrasca, 2 abates. Porra, 1 abate. Garou já caiu no jogo. Olha o Garou aí, hein? Falamos tanto, zicamos ele. Zicamos. Fala, mostrando tudo do Garou. O Garou já foi no chão, já tá eliminado. A Medellín tem que vir pra cima, tem que agressivar. O Arrasca dando o ar da graça, tá no chão também. Gabi Dalilei matou mais um. Acabou tomando o carrinho aí da Gabi, o Arrasca. E foi de Arrasca que tá pra cima. Vamos embora. É 3x3 é o jogo.
Gabi Dalilei vai carregando o dash ali, vai respirando, segurando um pouco. Morant marcando em cima da plataforma. Morant vai tentando pegar aquele pixelzinho delicioso. Não consegue. Olha ele aí. Puxa para um lado, puxa para o outro. O Gohan tá no chão, tá dando uma cagaça. Já tem dois jogadores no chão. Tem que rushar agora. Russa, russa, russa. Russa, russa, russa. Russa, russa, russa. O que também tá jogando esse Gabi Dalilê. Tá sendo bem também. Gabi de Lelê. Gabi de Lelê, né? Seis abate. Representando aí a comunidade da mulherada. Representando a mulherada aí no jogo, dá pra ver que... Bem representada aí, bem representada aí. Diferenciada a mina aí, viu? Vamos embora. 5-2 é o jogo, lembrando que a primeira vitória foi da Tropa da Tocha, Medellín. Se quiser, tem que agressivar, tem que rushar, como nunca, matar como sempre, né? Por enquanto não estão se ajudando. Não estão se ajudando. Vamos embora. Olha aí, hein? Olha, o Morante já tá no chão. O King agressivou, o Gohan derrubou o King. Olha a trocação, Dantas caiu também, ficou com inveja. Tá no chão o Dantas. O Morant tá no chão também, não vai ajudar ninguém. Meu Deus do céu, olha o Arrasca aí. Oi! Agora só tem o Gohan. Ele não deu, Gohan, não deu. Bem demais, hein? 6-2 é o jogo. Quadro de abates, Garou 8 abates, Kaique com 4, Gabi Lele com 9 abates, o Kazeni 5 com 4 abates. Do outro lado, o Morante com 2 kills, o Arrasca com 2, Gohan com 2 e o Dantas tentando ali, né, destravar o time fazendo 7 abates. É isso aí, né? Felizmente, meu irmão, vai ficando ruim, vai ficando feia a situação da tropa da Medellín, né? A vantagem tá extremamente enorme, porém não há nada perdido, né? Não há nada perdido, são 4 pontos de diferença. Mas que 4 pontos é muita coisa para um time que não tá jogando essas coisas todas, né? E também vai ter que virar a chavinha para querer fazer a diferença, né? É 4 para empatar sem perder nenhum também, né? Exatamente. Não é só fazer 4, é não tomar nenhum. É. Isso para encostar e não sair nem com a vitória ainda. O Garou já vem fazendo desliguei, ele sabe que deu ruim. Esperto eles. Morante. Até aqui a equipe da Tocha tá bem demais, hein? Tá bem demais nesse combadão. Jogo mais estudado ali do time do lado de fora. Destruindo gelo, procurando gastar o recurso do adversário. Um jogo totalmente diferenciado, um jogo totalmente estudado pela equipe da Tropa da Tocha. Eles que estão tendo a maior paciência, sabem que está com a vantagem, porém sabem também que qualquer errinho básico aí pode perder essa moral que eles estão no jogo. E assim vai fechando, os times vão trocando, gastando gelo. Agora é a hora que o filho chora, mãe não vê. Agora é a hora que eu gosto. Agora é a hora do Russa, Russa, Russa. Agora é a hora do Russa, Russa, Russa. Lá vem ele, meu parceiro Arrasca. Cara, você Arrasca. Garou, já gritou. Vem, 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 vem. Olha o King tá no chão. O Gohan também tá no chão. Gohan ficou com inveja do King. Foi pro chão também. Olha a movimentação também que o King tá no rádio. Já derruba mais um por aqui. Dela! Match point pra equipe da Tropa da Tocha. Garou aí na tela. Destruiu a partida, viu? Destruiu esse round. E a Gabi também. A Gabi também com 10 abates. Estão empatados aí, hein? Estão empatados aí. A disputa entre os dois aí, viu? Estão empatados aí. 7-2 é o jogo, né? Vamos ter lá agora a Gabi, né? Vamos embora. Em instantes aí já teremos o jogo da semifinal. Primeira semifinal entre XL The Game e o time da Trix. Peito de lá, peito de cá. E vai rolando o jogo. Vamos embora. Olha o Garou já tá no chão. Vem chegando, pegando costinha. Porque ele pegou o Gohan. Gohan vai, ativou o modo. Pernas pra quem quero. Tá finalizando por aqui. Gohan tá no chão. Olha aí. Será que vai acordar olha o time da Medellín? 7-3.
E zero farpas até o momento também, viu? Os dois continua times... ainda o match point. Para o time da... Tropa da Trocha. Tropa do Tocha. Vamos embora, rapaziada. Match point ainda. Continua. 7-3 é o jogo. Lembrando, quem vence daqui pega Seleção Trix, viu? Jogo bom. Jogo também muito excepcional, hein? Então vamos embora. Por aqui a equipe da Tropa da Trocha. Vai em combate, hein? Os meninos da Bendilin sabem que já tá ruim a situação. Vamos pro Ruxa, Ruxa, Ruxa. Vamos pro Ruxa. Já derrubaram dois. Já derrubaram três. Só falta mais um pra se consagrar, pra diminuir o placar. Olha aí, só tem um garoto de pé. Será que o garoto vai conseguir agora fazer o squad wipe? Será que o garoto vai fazer o squad wipe? Olha o garoto. Cadê a movimentação do Morante? 3x1, tá atirando na procura. Cima. Olha aí. Vem se vem. Gohan. É um 3x1. Ele vai tentar se segurar dali. Garoto pegou, tentou pegar um pixelzinho. Não consegue. Agora é um 4x1. É, meu irmão. É, meu irmão. Vai preferir morrer do que perder a vida. Vai preferir morrer do que perder a vida. Olha ele aí. Desceu. Rapaz, é o pega-pega. Pega de lá, pega de cá. Tá movimentação para o peito desconhecido da Laude. Ruxa para o lado, ruxa para o outro. Mas não deu. 7x4 é o jogo. Acordou o time lá da Medellín. Será que vão buscar ainda? Tem chance, tem chance. 7x4, né? O time da Tropa do Tocha ainda nada de fazer o último ponto. E enquanto isso, a Medellín vai ali cozinhando pra encostar. Vamos embora, meu irmão. Match point ainda continua aí pra equipe da Tropa da Tocha. Depende só deles. Porém, parece que a Medellín acordou no jogo, né? Medellín acordou no jogo. Então vamos embora. E vai chegando aí a Tropa do Tocha, Medellín agora, chegando na casa principal de Clock Tower. Nove abates para o Dantas, viu? Dantas tá com 9 abates. Olha o Dantas aí, hein? Já derrubou dois jogadores por ali. Meu Deus do céu, só tem o Moran agora. É para se consagrar, é para ruxar. Corta para 18. Olha aí, hein? Olha o bandeirão. Epa! Eita! Falou, tá fácil. Tem que respeitar. Garou é o nome da emoção. Tropa da Tocha classificada. E vai enfrentar Seleção da Trix. Tirou onda, hein? Tirou onda, moleque. E é isso, pessoal. Vamos agora em instantes para o primeiro jogo da semifinal, viu? Lembrando que é a XLD Game versus Team Trix. É, meu irmão. Esse jogo promete, viu? Jogo promete. Rivalidade sadia aí. Essa rivalidade vem mais de, lá de março, viu? Essa rivalidade. É, de março. De março essa rivalidade, viu? Já é o terceiro campeonato que essas equipes se encontram. Eu acho que tá 1x1. Tá 1x1. 1x1, né? 1x1. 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 Vamos agora. Rivalidade boa aí. E Tatu gostam, já vem viu? Ali, Tatu já vem ali se mordendo, querendo. É, Tatu. Falou ali. Tô pronto, preparado e querendo. Oh, ele disse, eu quero a Trix. Eu quero a Trix. Ele falou. Enquanto isso, vamos falar aqui sobre a Arena Gamer, que tem um patrocínio de Maratá, o melhor que há. Rio Mar Aracaju, 35 anos, um lugar todo seu. Uninasal, aprendizado que forma líderes. Realização, Grupo Sergipe, TV Sergipe, FM Sergipe, Globo Esporte, GE Sergipe. Organização, Hightech Arena, a melhor experiência game para você. FISE, Federação Sergipana de Esportes Eletrônicos. É, meu irmão. E tamo aqui com o troféu, hein, rapaziada? Troféu aqui. De campeão. Quem será que vai levar? Difícil, viu? Difícil apostar em um aí. Ó, o Lipe ali já falando. Lipe já tá querendo. Seu, Lipe já tá querendo. Vai levar pra casa. Mais um. Pra... Será XLD ou será Trix? Tô sabendo que o da Trix tá indo bem. Já tá falando agora, será? Agora, que troféu, hein? Ei, bacana, que troféu, hein? Não sei, dá pra ver aqui um pouquinho na LED aí, ó. Na câmera aí. Eu tô achando que na próxima eu tenho que participar pra ter um desse. É, vou ter que botar meu time mesmo. Tá certo já o nosso time, tá, né? Mas eu sou campeão.
Você viu? Pronto. Então já preparei dois troféus. Vamos aí, meu irmão. Vamos o se organizar. O vice aí, o campeão. Enquanto isso, XLD Gamer de um lado, do outro lado nós temos a equipe da Team Tricks. Beleza? Em instantes voltamos com esse jogão por aqui. Beleza? Na calmaria, a gente se conecta com a nossa essência. No encontro do rio com o mar, iniciamos essa jornada movidos pelo orgulho que bate no peito e transborda. Seguindo a correnteza que deságua em cada lugar, sabor e costume. Com você, no seu ritmo e com tudo de bom que a vida tem a oferecer. Este é o nosso jeito de dizer obrigado. Há 35 anos, fazemos parte da vida do sergipano e juntos transformamos cada cenário em um lugar todo seu. Rio Mar Aracaju, sempre seu.
Vamos embora, rapaziada. Tamo de volta por aqui. Vamos pro jogo de semifinal. Equipes rival. Rival de verdade. XLD e Team Trix. Que rivalidade. Desde março estão jogando contra. Façam suas apostas e vamos pro combate. Vamos vários pro combate. Meses aí, viu? Vamos ver a escalação por aqui. Team Trix vem com Flow, o menino da Zureia pequena. Bolinha. Olha o Yuri, hein? Entrou o Yuri. Voltou. O Yuri tá de volta. Voltou a jogar, viu? Yuri ressurgindo das cinzas nessa semifinal. E também meu parceiro Brat. Do outro lado, a XLD vem com ele. Alezinho. Meu irmão que joga Alezinho, não tá de brincadeira, não. Ele, nosso conterrâneo, Tatu. Olha o Tatu aí, hein? Pegou ele, pegou o Flow pela zureia, já derrubou o Flow por aqui. Meu Deus do céu. Mandou, já foi eliminado céu. O Flow. Olha aí, também temos o VM7, o FNX. O FNX que da outra vez, não tá essas coisas todas não. Vem que vem, representando. Alezinho na contenção, bolinha. Fez desliguei, de FNX já tá no chão. Olha o bolinha. Rola pra um lado, roda pro outro. Bolinha. É trocação, é 12, só pra ver. O 2011. Meu Deus do céu, bolinha, bolinha tá no chão. Bolinha no também. Chão. Olha só a movimentação, Alezinho também na contenção. Pode abrir o placar por aqui, equipe da XLD. Olha o Tatu, Tatu, Tatu! Não trema não, ele mandou avisar. Não trema, oi? Nada? Temos nada aí? Nada de pava com nada da Trix? Nada da Trix? Falou nada? Vamos embora, viu? Tá pesando, é? Tô dizendo, meu irmão, tô dizendo. Essa rivalidade é desde março. Desde março. Já gostam de se encontrar. Trix contra a XLD. Vamos embora. Vem só acompanhando. Olha a trocação, viu? Jogadores já foram pra cima. Vai agressivando, vai pra cima do menino do céu. Olha só a movimentação. Mac Steel seguindo o Fahrenheit. Corta pra 18. Vem M7. Tá na movimentação Mac Steel. Roda pra um lado, roda pro outro. Vem na 12, transadão. Cantando no centro. Meu Deus do céu. Olha o FNX. Bolinha já no chão novamente. Bolinha já tá no chão. O Flow tá com bolinha. Vem M7 também já no chão. Olha a trocação por ali. O Yuri vem na contenção. Vem M7 no chão também. Meu Deus do céu. Já foi levantado. Olha o Alezinho. Vai finalizando o Yuri. Conseguiu derrubar ali na mini use. FNX tá no chão. 3x3. Alezinho, trocação. Alezinho, vamos ver como é que tinha o Cidre Fahrenheit. Tatu vai chegando junto. 2x1. É um 2x1. Vantagem pra galera da XLD. Olha a XLD aí. Olha a XLD aí. Foi pra cima do Brian. Foi pra cima do Bright. Olha aí o Bright. Ficou um 2x1. Vem refrente. Vem que vem! Na mini use. 2x0. Nada? Nada? Não levantou nada? Solta o bandeirão aí, solta o bandeirão aí. Nada, Tatu? A gente quer emoção aqui. Tatu, emoção, Tatu? Cadê? Vamos Flow? Querer, vamos querer. Vamos querer, pessoal, vamos querer. Tá muito silencioso isso aqui. Tá muito silencioso isso aqui. Não tá nem parecendo que é uma semifinal. Vamos embora. O Yoko já tá ali, já suando frio. Já tá esperando pra poder jogar. Dois a 0 é o jogo, abre vantagem excepcional aí, né, por enquanto. Bolinha tá no chão. Já no chão de novo. Bolinha tá no chão, já foi eliminado. Olha aí a movimentação do X-Steel, sentindo o Fahrenheit do VM7. VM7 tá movimentando, puxa pra um lado, puxa pro outro. Vai ativar o modo agora, pernas pra quem te quero. Já saiu, descorrido daí. Corta pra 18. Vamos agora vendo o FNX. FNX que vem na contenção. Vai tentando subir o capa dos dias, não consegue. Quem tá mais na frente é ele. O menino Tatu tropeçou, caiu, tá no chão. Pode ser eliminado a também. Vem chegando junto também o Alezinho. Alezinho já botou o gelo de cria. Oficial. 3x2. Vem se bem. 3x1. Só tem o Brian. Só tem o Brian agora. Olha, tá na procura. Tá na procura. Pode finalizar. 3x0. Oi? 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 O outro lado mantém silêncio. Estão sentindo a pressão, nada é isso? Aí? Nada? Pessoal, falar, pessoal. Não é Libras, não. Vamos falar aí. Gostando do Tatu, hein? Esse é o clima da semifinal. Vamos telar ele agora, então, né? Vamos embora. Deixa na tela dele aí. Vamos ver aí. Menino Tatu que tá emocionante, tá empolgado. Trouxe a família pra prestigiá-lo. Tá querendo o jogo. Tá querendo o jogo. Tá propondo o jogo. 3x0 é o placar do terceiro momento. Flow, bolinha, Yuri ainda não entrou no jogo. Zero kill. Já pode começar a jogar, se quiser. Já tá valendo.
Três rounds sem atirar, é. Faltou bala, foi pra arma, foi. Trocação do outro lado, lá o menino Flow por aqui. Flow, deixou um. Olha o Bright, já tá no chão. Tatu tem que subir o cabo do Luciano, não consegue. Caramba, eita, Tatu. Meu Deus do céu, Tatu respira, já tá no chão. Respira. Olha, corta pra 18. O Alezinho vai chegando junto, como se não fosse amanhã. Que movimentação é essa? Peito, é um 2x2. Vem que vem representando, vem. Vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima. Corta pro menino, bolinha. Bolinha tá na movimentação. Bolinha! É um 2x2 ainda, continua, já finalizou. Tá tudo vivo de novo. Yuri quase cai, Yuri quase deu ruim. Olha, o Yuri já tá no chão. Agora só tem o Bolinha de pé, pra salvar a pátria Matrix. Lá vem o Bolinha, vem na movimentação backstill, sentindo o Fahrenheit, contra pro Tatu, Tatu tá de volta no jogo. O Yuri que tá no chão. Agora ficou um 2x2 novamente, agora tem o 3x2. Olha, o Yuri já foi eliminado. Agora é o comandão de verdade, é o comandão de quem entende, é o comandão de quem sabe. Vai pra cima, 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 vai pra cima. Tem que ruxar, como se não vai ser amanhã. Olha a galera da XLD pra cima da galera da Trix. Olha aí, meu Deus! Tá fácil? Tá fácil. 4x0. Easy. Oi? Vai deixar, é. Oi? Vai deixar, é. Tá o Easy? Nada? Nada do pessoal da Trix? Nada? Nada?